maio 2017, passando por mais um povoado aqui no interior de Alagoas, no sentido Piranhas. Parece que é uma cidade ali, vem prefeitura, não sei o que lá. Pequena cidade, né? Era Piauí, é Piau, distrito de Piau. Prefeitura de Piranhas.
das cacimbas.
caboclo. Aqui é o município de Itapera, o povoado é Caboclo. Itapera é o nome do município e o nome do povoado é Caboclo. 11 de maio de 2017. 13 horas 57 minutos.
faz 2 minutos. 11 de maio de 2017. Bastante aqui, o pessoal tá. Pessoal não.
plantando aí de matraca, a gente tem saudade, hein? Já fiz aquilo ali, poucas vezes, mas já fiz. Piraca tá a 83 quilômetros, meu amigo. Não diga. Monteirópolis, Arapiraca. Maceió, 200 quilômetros. Olha o d'água das flores aqui. Mais ou menos a metade do caminho. Batalha Arapiraca Aracaju. Não estou entendendo. Pelas caras? Esse GPS da casa da chapéu, né? É bom nem olhar pra ele. Ô GPS, sim. 13. Tem lógica. Quando ele não é pra olho d'água das flores. Fórum.
cidade. Rodovia AL-220, sentido Piranhas, Arapiraca. Amargosa.